No princípio, o Estado era comandado por um governante com muito poder. Logo, apareceram os líderes de clãs, os faraós do Egito, os imperadores romanos. A democracia não era muito popular nessa época. Quem tinha o poder, mandava e desmandava. Quem não tinha, que se calasse. Mandava quem podia e obedecia quem tinha juízo. Quando parecia que a coisa ia melhorar, ela piorou de vez. Roma dominara grande parte do mundo conhecido. Naquela época, todo mundo que não vivia no Império Romano era considerado bárbaro. Pois esses bárbaros resolveram invadir Roma e destruíram o grande império. Com o fim do domínio romano, novamente o poder político se dividiu entre pequenos agrupamentos humanos. Foi assim que surgiram os feudos. Os senhores feudais eram donos de grandes propriedades de terra. Eles permitiam que algumas pessoas trabalhassem no seu terreno. Essas pessoas eram chamadas de servos. Os servos eram obrigados a dar ao senhor boa parte da colheita. Cada feudo tinha sua própria lei, e o senhor mandava e desmandava. Insatisfeitos, os habitantes de uma pequena parte da Europa resolveram se unir em torno de um governo centralizado novamente. Eles batizaram o lugar de Portugal. E foi assim que surgiu o primeiro Estado Nacional moderno. O papel do Estado é organizar a vida em sociedade. Isso significa administrar tudo que é público, criar as leis e fazer com que elas sejam cumpridas, construir a infraestrutura necessária, garantir a coleta de lixo, criar hospitais e manter escolas. Tudo isso custa dinheiro. Dinheiro que o Estado consegue através dos tributos cobrados dos cidadãos.